vamos a Minayo. Y la idea, bueno, es entrevistarte un poco, indagando más que nada sobre tu trayectoria, recuperar esa trayectoria que has hecho profesionalmente, que también imagino que va de la mano de lo personal, ¿no? Bueno, en principio preguntarte por dónde comenzaste tus estudios, de qué manera, cómo elegiste eso. Sí. Mira, de verdade, empecei em uma cidade interior de Minas, Minas Gerais, onde nasci e estudei para professora, para ser professora. E fui professora da escola de formação de professores durante muitos anos, antes de entrar na faculdade. Então, eu entrei na faculdade um pouco mais tarde em minha vida, saí de Minas, fui a Rio de Janeiro e elegi desde o início a sociologia como carreira. Isso me vem assim, é como uma coisa da infância, de querer trabalhar com as questões sociais. É, claro, no início, com uma ideia muito confusa do que seria isso, não? Mas quando me aproximei da formação de professores, comecei a sentir que era um campo muito importante. Então, fui para Rio e comecei a faculdade. Passei, era muito difícil passar para a Universidade Federal. Tivemos sempre uma seleção assim, muito difícil para entrar na faculdade. Consegui, e, ao mesmo tempo, comecei a estudar sociologia e a ser um trabalho popular, que tinha uma conotação um pouco política, que era um pouco na linha de estudos de Paulo Freire, não? Então, com isso, o que quero dizer é que sempre a questão social foi a que guiou minha carreira até hoje, porque mesmo na área de saúde, essa questão social que está presente em meus trabalhos, em meus estudos e tudo que hago. Y esta carrera, cuando empezaste sociología, ¿qué año sería más o menos? Yo, como te dije, fue un poco más tarde. Yo creo que fue 72. 72. Después terminé la sociología y tuve que salir del país. Y ahí me fui para Estados Unidos. E me casei, meu marido é espanhol, mas casamos em Estados Unidos e completei meus estudos de sociologia e de ciências sociais na Universidade na cidade de Nova York. Depois, em 79, voltamos ao Brasil, porque foi quando houve a abertura política, não? Afuera continuamos a trabalhar nas questões sociais. Trabalhávamos em um instituto que tinha Paulo Freire como presidente. E o centro era Paris e Genebra. Pero nós outros trabalhamos em outros lugares. Trabalhamos em Estados Unidos, ele, meu marido e eu, e depois em Espanha, no mesmo centro voltado para questões sociais, sobretudo pela classe obreira. E aí foi... trabalhava na educação popular? Educação de trabalhadores. Era um instituto que trabalhava com trabalhadores de América Latina, na época que as ditaduras estavam... acontecendo em América Latina, era uma forma de levar pessoas ao exterior e trabalhar com elas nessa formação.
Y además de Paulo Freire, Cecilia, ¿qué otros colegas, maestros consideras que tuviste, que te influenciaron en tu pensamiento? Mira, yo, así, de la facultad, yo me acuerdo de dos personas, dos profesores. Un sociólogo, que era fantástico, que me, la facultad en Río de Janeiro, que me ayudó mucho y me ayudó a pensar. Y una antropóloga, que de certa forma influenciou a minha carreira, mas para a antropologia, que depois continuei e tal. E no exterior, eu tive um professor muito querido, chamado Ralph de la Cava, que era um brasilianista que entendia a América Latina, que discutia a América Latina, então foi uma pessoa importante. Agora, eu diria assim, de autores que me influenciaram muito, que me acordo assim, de uma influência muito grande na minha vida, foi Sartre. Uhum. A filosofia de Sartre, a ideia do existencialismo, a ideia da responsabilidade coletiva e do sujeito, que era... enfim, eu tive contato com um Sartre que havia sido um comunista e estava questionando o comunismo, porque ele dizia que, ele tinha uma frase que dizia que se acontecer uma catástrofe, qualquer um metrô de Paris, a desculpa que os comunistas ou marxistas diriam, é que era por a luta de classes. Por isso havia acontecido isso. Não? E ele dizia, temos que ver, são frases que me quedaram e que marcaram muito a minha vida. Não? Tu, quando analisas um hecho, tu tienes um marco, como um quadro. Não? Tienes um marco, pero tu tienes que ver o que há dentro, o movimento que há dentro. E ele dizia que os comunistas franceses, os marxistas franceses, veiam somente o marco e não o movimento. E dizia assim, que estão me acusando de fenomenologista. Serei fenomenologista enquanto os marxistas franceses não sejam buenos marxistas. Não. Tem uma outra frase dele também que me marcou muito, que ele, discutindo a responsabilidade das pessoas sobre seus atos, ele dizia que eu sou aquele que consegui ser de mim mesmo com o que os outros disseram de mim. Uhum. É fantástico, não? Isso todo me marcou, marca, passo para meus alunos e tal. Agora, é claro que como socióloga, os três grandes sociólogos, Durkheim, Marx e Weber, os estudos me marcaram profundamente, até Durkheim, porque um que ser um positivista, foi um positivista que criou a sociologia enquanto ciência, não? E que discutia uma sociedade que interpretava todo o social através da religião. Então, é uma persona fundamental. Marx, eu consegui ler Marx e escrever Marx com minhas palavras. E meus colegas leiam, para não ler, Marx leia o que escrevia, porque intentava traduzir, porque é difícil entender, não? E Weber sempre me impressionou muito, porque, sobretudo, quando comecei a me apaixonar pela antropologia, porque ele tem uma discussão muito importante sobre a eficácia das ideias.
Isso me marcou profundamente, não? Então, são esses, eu diria assim, meus padres que me iluminam hasta hoje. Claro, há outros, mas esses foram fundamentais. Sim, sí, quando você dizia do quadro, o marco e o que há dentro, eu pensava que a antropologia, incluso a etnografia, é como que te ajudam mais a estar aí dentro. Claro, claro, a buscar isso. E entender que o marco só não explica. Ele ajuda, mas não explica, não? E o próprio Marx tem coisas assim, impressionantes que desmentem essa ideia mecanicista, não? Do marxismo. Como ele diz, quando estou falando de totalidade, estou falando de totalidade do indivíduo. Não? Há frases assim que mira. Marx falando do indivíduo, falando do curso da história, da importância do sujeito na história. Não? Então, há que ler, mas ler também, não somente com uma mentalidade cerrada, como se tendia a ser na época de minha graduação. Sim, sim, sim. E existe, então, um pós-grado uma maestria em antropologia. Sim, é maestria. Eu fiz o que chama nos Estados Unidos minor em antropologia, mas eu fiz a maestria em antropologia na Universidade Federal de Rio de Janeiro, no Museu Nacional. Aí tive professores fantásticos também, que foram muito importantes. E aí foi que te acercaste à etnografia, ao trabalho etnográfico? Eu já comecei antes, comecei na universidade. Quando eu dizia que eu traduzia Marx, porque eu tentava entender o que ele dizia, não? E aí me tomei uma resolução que também já levo para a minha vida, que era escrever para que a gente possa entender. Sempre pensar em quem vai ler o que vou escrever. Não sofisticar um linguagem para esconder o que penso, entende? Por o contrário, abrir. Por isso, eu tentava traduzir. Traduzir é o modo de dizer, não? Fazer resumos com as ideias principais, mas de forma muito sencilla, que meus colegas puderam ler e tal. Mas eu comecei na própria graduação, eu vivi um bairro operário. Eu queria ser a experiência. Quer dizer, eu não vivia nesse bairro operário, eu fui a viver nesse bairro operário. Que é como se for assim, Rio de Janeiro, Lanús. Eu fui para Lanús, fui para uma cidade chamada Nova Iguaçu, que é o grande Rio de Janeiro, e que tinha muitos trabalhadores. Eu vivi com eles ali e fiz uma etnografia dos trabalhadores. Já comecei, quer dizer, com muito primário, não era uma coisa muito... Mas tenho, até hoje, as entrevistas escritas que guardo, porque para mim são preciosas, até hoje. E tus companheiros, tus parceiros aí de Brasil, com quem vos, digamos, depois de tu regresso no 79, quem seriam as pessoas de... el campo de la salud pública, de la salud colectiva, con quienes más te vinculaste. Mira, yo de verdad yo no estaba en la salud colectiva, estaba en la sociología, trabajaba en investigaciones sociales. Por ejemplo, tuve un colega que yo podría decir un maestro, que fue Luis Parganina, que era un grande investigador social, com quem eu trabalhava nos temas da pobreza. Hicimos uma grande investigação denominada
configurações de situações de pobreza. Por exemplo, a gente pobre que já foi, já teve dinheiro, pés envergonhada. Uma favela de la zona sul, que é a zona, a área mais rica de Rio de Janeiro, e uma favela na área muito pobre de Rio de Janeiro, uma área dessa Nova Iguaçu, outros sítios cerca, que era assim uma população de trabalhadores pobres, eram quase camponeses. Tinham terras, cultivavam, entende? Então, várias configurações. E, então, trabalhava nisso. E, trabalhei até 85. Em 85, me invitaram para ir para Fiocruz. E eu fui como professora becária. Becária. E depois esse concurso, não? E terminei meu doutorado allá, na própria Fiocruz. Aí já havia terminado a maestria e esse doutorado em saúde pública, não? E jamais saí de allá. Eu conto uma pequena história de um antropólogo que... Eu pintei agora o nome dele. É um antropólogo muito conhecido que trabalhou com índios mexicanos. E esse antropólogo queria entender um pouco sua vida através da dinâmica da filosofia indígena e tal. Não? E ele... Jefe indígena, lhe disse: mira, tu vas estar 3 dias nessa habitação aqui, que não tem nada. A habitação estava vazia. E quando terminar, me diz qual é o sítio que é tuyo, desta habitação. E ele quase enlouqueceu. E ao final, ele disse: mira, aqui é meu sítio. Eu, quando fui para Fiocruz, eu que havia caminhado por el mundo, por aqui, por allá, eu tive a exata sensação que era meu sítio. Eu lhes digo por quê. Porque eu queria ser uma cientista, mas eu queria sempre estar cerca da população. Eu queria que meus estudos, meus trabalhos, tivessem uma finalidade que foi concreta. E isso a Fiocruz promove. Ela te dá oportunidade, jamais te dificulta qualquer coisa desse nível. Por isso foi, e jamais aí eu me jubilei por lá idade. Tenho 77, oi. E poderia haver a ser concurso para outra universidade, aliás, se pode. Mas eu jamais quis continuar. Continuo até hoje fazendo o que hago, mesmo sem ganhar. Entende? Continuo. Quer dizer, quando há projetos, ganho alguma coisa, mas nada fijo, porque não se pode pagar outra vez outro sueldo, não? Claro, mas, assim, eu senti como aquele colega antropólogo, aqui é o meu lugar. Importante. E, a ver, em essa instituição, sim, sí, eu creo que quizá em essa ou quizá em outras, vos fuiste construindo distintos espaços que têm a ver com a revista, institucionales, no sé, grupos de personas que trabajaban con vos. Mira, yo empecé, después que terminé mi doctorado, que fue muy rápido, yo fui llamada para ser la coordinadora del posgrado de la Escuela Nacional de Salud Pública. Me
organizei, porque foi uma época que decimos que tem aí uma pré-história, uma história de pós-graduado. Organizei um pouco essa história, que outros continuaram. Passei 4 anos e fui chamada para ser a coordenadora de pós-graduado da Fiocruz como um todo, que são muitos maestrias e doutorados da Fundação Fiocruz, a Fundação Oswaldo Cruz. Não? Então, fui a fazer esse trabalho. E, ou seja, por meu trabalho, eu creio que por meu trabalho, não por meus belos olhos, porque não os tenho, eu fui sendo chamada para cumprir determinadas funções. Não? E, mesmo aunque sendo coordenadora de pós-grado, também Sérgio Aroca, que é o melhor jornalista de falar, e Saul Franco, que também é jornalista de falar, na época pensaram em criar um grupo para estudar a violência. E me chamaram para coordenar esse grupo. Então, esse grupo é um grupo assim. Eu comecei com um muchacho que faleceu e 2 outros colegas. Éramos 4. Tá? Esse colega faleceu. As outras 3 continuamos até hoje. Colaborando e fazendo esse trabalho. Quem pensou, eu não entendia nada de violência, tive que começar a estudar o tema, começamos trabalhando no terreno e na prática, e, ao mesmo tempo, buscando teorizar essas discussões, não? E criamos esse grupo desde o início com algumas características. Primeiro, que seria interdisciplinário, que a violência não se pode entender só das ciências sociais, só da epidemiologia, só da psicologia, muito menos só da medicina, não? Então, trabalharíamos de forma interdisciplinária. Já pensamos que uma colega era médica, a outra psicóloga e eu socióloga. Mas essas 2 fizeram epidemiologia como carreira. E eu fui a tutora do grupo desde o início, orientadora de teses e tal. Então, fomos conformando esse grupo, que é um grupo que hoje mantém claves e que continua junto. Mas a filosofia era interdisciplinário, se possível, interdepartamental, se possível, interinstitucional. E tentamos até hoje trabalhar com pessoas de outras instituições, de outros departamentos. Ou seja, Claves é um sítio onde se não somente se acorre, se demanda que outras pessoas de outros tipos de conhecimento estejam presentes. Né? Outra questão filosófica desde esse início foi a ideia de que o conhecimento que estaríamos trabalhando era um conhecimento para a prática. Se a prática política, se a prática dos serviços, ou para os movimentos sociais. Então, nossos trabalhos têm uma direção, todos. Isso desde o início. Não? E trabalhar colaborativamente, quer dizer, esse interdisciplinário, que às vezes se dá tantas voltas teoricamente, se tu não trabalhas na prática, ele não acontece. Não? Por isso, eu sempre digo que o primeiro sentido de trabalho interdisciplinário
a capacidade de conversar com o outro. Porque se tu eres meu inimigo e não queres me ouvir, não te quero em meu trabalho interdisciplinar. Te quero para me criticar e tudo, mas não para o trabalho interdisciplinário. De outra forma, não sai. Não. Há que conversar, há que discutir os conceitos, discutir as teorias, discutir os métodos, e há que ter proximidade para fazer isso, não? Nos contabas del Claves, e lo que me parece interessante é como pensaram e como ocorreu, porque imagino que não deve ser fácil, esta intersecção ou este cruce entre lo académico y más la práctica o como insumo, lo académico o la producción académica como insumo para la acción o para la política. Como... Eso era un compromiso. Quiero decir, de verdad, como hablé en el principio, yo vengo de una tradición personal de preocupación con social. Yo trabajaba en las favelas de Río de Janeiro, dava cursos de alfabetização, trabalhava com obreiros. Então, eu sempre he tenido essa prática. Meus colegas, as duas que continuam até hoje, não. Mas elas tinham também essa ideia de que haveria que orientar os trabalhos para a prática. E o que não fazemos, e que às vezes nos dá muita tentação e muita gente nos cobra por não sermos, é ser na prática. Por exemplo, atender aos ninhos vítimas de violência. Claro. Não fazemos, porque não temos pernas para tanto. É. Nosso papel é de investigador, mas de investigadores que têm uma abordagem que eu chamo, e chamamos desde o início de Claves, abordagem estratégica, que é voltar as coisas para a prática. Então, por exemplo, não é sempre, mas eu diria que quase sempre, quase todas as investigações terminam com um manual para que a gente o use na prática, ou com o que chamamos um sumário executivo, entende? Por exemplo, acabamos de terminar agora uma investigação sobre a população carcerária do Rio de Janeiro. Não? Então, o sumário executivo são os pontos principais. Trabalhamos junto com a Fiscalia. A Fiscalia nos demandou esse estudo. Então, junto com o livro que temos, com todos os dados, com todas as teorias, com tudo que está nesse livro, vamos publicar para a gente. Agora, em novembro, terminamos em junho. Agora, em novembro, vai sair um sumário executivo que coloca quais são os principais problemas que encontramos nesse sistema carcerário. Então, fazemos isso de forma muito prática. Essa colega, a Simone, que sempre trabalhou com ninhos e adolescentes, ela tinha uma quantidade de livros pequenos de orientação para os padres, para os professores, todo sale da investigação, mas com linguagem muito sensível, entende? Ednilza, que é a outra colega que pensou comigo, somos as três, nos decimos as três dinossauras, como diz dinossauro? Nilza tem uma coletânea que é a coordina, que se chama Prevenção de Violência, em que se busca também colocar os temas, entende? Então, temos assim, orientações para maestros, para os serviços de atenção primária,
para quase todos. Há uma produção acadêmica e há uma produção voltada para a prática. E isso eu sempre discuti teoricamente. Porque muita gente diz, ah, a ser manuais, ou a ser, isso é investigação operacional. E a orientação que temos, que se transformou em uma orientação de claves, não é mais minha, ou de um ou de outro, todos, mais ou menos, que é a mesma orientação, é que a mesma investigação ela deve ser de básica, ou seja, ter um conhecimento novo sobre alguma coisa, ao mesmo tempo estratégica, e se é possível, mais operacional possível. Não fazer uma coisa para depois fazer, fazer parte do mesmo conceito e do mesmo contexto, a um que as produções sejam diferentes. Vou publicar artigos em uma revista e vou fazer um sumário executivo sobre tal problema. Então, nós trabalhamos assim desde o início. Não é algo de agora. Sim. E como com uma filosofia teórica, não, que tem uma consistência teórica. Não? Sin duda. ¿Y cómo es, Cecilia, el campo de la salud colectiva a ese respecto? Ahora que ya hay una cantidad de años transcurridos importantes, ¿cómo ves esa implicación, digamos, con lo social? ¿Considerás que se avanzó, que estamos bien, que estamos retrocediendo, que estamos avanzando? Por lo menos en Brasil, ¿y cómo es? Mira, yo creo que la salud colectiva en Brasil, así, vamos a decir primero teóricamente, ¿no? Hoje se constitui um campo consolidado em termos, porque em ciência nada está consolidado, não? Pero assim, se sabe o que é a saúde coletiva, tá? E isso, de um lado, isso é um avanço fundamental, um avanço para o qual as revistas de saúde pública, saúde coletiva, han contribuído e continuam a contribuir todo o tempo. Não? Unas com uma tendência mais clara, de direita e esquerda no exército, mas, por exemplo, tanto revistas de saúde pública, caderno de saúde pública, têm uma tendência mais para a epidemiologia. Ciência de saúde coletiva é muito mais global, abrange toda a área e os márgenes da área também, quando é importante, publicamos, não? E há hoje um esforço para ter revistas que tenham uma orientação de ciências sociais e saúde, saúde e sociedade, por exemplo. É uma interface, é outra. Não? São revistas que estão um pouco se especializando nessas áreas de ciências sociais e saúde, o que é importante para nós outros. Não? E ciência e saúde coletiva se queda aí no meio, marcando o campo. Não? É. Perdona, só para terminar. E na prática, eu creio assim que não são todos, mas, sobretudo, através de Abras, há um grupo muito forte da saúde coletiva, muito comprometido com a prática, sobretudo com a consolidação do SUS, sabe? Isso não há dúvida. Quer dizer, não é uma área que sencillamente publica para ter um ponto a mais. É uma área que tem um comprometimento.
repito, não é toda, mas eu diria que, de certa forma, a Brasco reúne esse grupo um pouco mais militante, né, que tem uma teoria, uma prática militante. Poderíamos dizer que inscrita todavía aún hoy en la reforma sanitaria brasileña, en aquel movimiento. Ese grupo, sí. Sí. Está muy difícil hoy hablar en los mismos términos que la reforma sanitaria planteó en la época de Arouca, por ejemplo, ¿no? Pero yo creo que sí, absolutamente comprometido para que avance el SUS, ¿no? Por ejemplo, una de las cuestiones que más se discute es el financiamiento, porque financiamiento, porque el SUS está hoy universalizado para más de 90% de la población. Y es muy pequeño el per cápita que se paga por cada persona. Entonces, ese es un punto. El otro es la formación. Hoy se están creando universidades muy voltadas, muy orientadas para, por ejemplo, la atención primaria, que era una cosa que no acontecía. Los médicos, la tendencia es siempre la especialidad que da dinero, ¿no? Entonces, en varias partes del país hoy se está abriendo facultad de medicina voltada para la formación de médicos que van para el interior, que trabajan con Isso está começando, isso não existia. E a Brasco está nesses movimentos. Não, e pensava, bueno, como são as relações com outras instituições, quizá em outros países? Alguma rede, algum vínculo, os vínculos? Tu dizes... ¿Mía o de qué? No, digo de la institución, de las líneas de investigación. Sí, mira, la idea de Claves, por ejemplo, era ser latinoamericana. Nos, ya tenemos un Claves aquí, ¿no? Estamos ahora, tenemos varias capilaridades, pero no muy institucionalizadas. Lo que veo es la dificultad de tener un presupuesto que dé institucionalidad a esa capilaridad. Por ejemplo, tenemos investigaciones con personas de México, más de América Latina, porque Claves está voltado más para eso, ¿no? De México, de Perú, de Colombia, de aquí de Argentina, de Uruguay, no sé si me falta alguno, creo que Costa Rica también. Tenemos investigaciones que hacen capilaridad. Por ejemplo, esa investigación de homicidios que Ednilza está llevando, ella tiene un grupo bastante grande en varios países de América Latina, ¿no? Yo estoy trabajando con suicidio. En la época, creo que no había nadie aquí disponible, porque yo hablé con Hugo, pero estoy trabajando con personas de Uruguay, donde también las tasas son bastante elevadas, y de Colombia. Entonces, estamos siempre intentando, ¿no? La OPS, en el inicio, OPS, eu creio que em algum momento tive um pouco mais de plata. E aí havia uma preocupação de que as investigações e tal abrangessem um pouco mais, enfim, fossem mais capilarizadas.
para a América Latina. Para pensar regiões. Ultimamente, eu vejo um tema em que a OPS está, Claves está, que é a questão dos acidentes de trânsito. Estão trabalhando nisso e Claves está forte nisso aí. Mas sempre temos alguma coisa financiada por financiada ou junto com a OPS, com o Ministério. Com o Ministério da Saúde, nós outros somos centro colaborador, assim como da OMS também. Então, aí. A mim me interessava um pouco perguntar-te, Cecília, a raiz de tudo o que nos contaste, de tua trajetória personal, profissional, ¿Cómo vivís subjetivamente esta historia que nos contaste? ¿Qué valoración haces de este camino recorrido? ¿Cómo lo ves? Me interesaba. Sí, mira, yo así, yo lo veo a lo mejor con poca capacidad de crítica, pero con mucha alegría, ¿entiendes? Porque, así, era um sonho de infância a ser algo assim, para contar sonho de infância, as coisas que eu ia de pobreza era de África. Nunca estava cercada de pobreza, mas eu ia de África. Então, meu sonho era ir para a África a ser alguma coisa por os africanos. Esse era um sonho infantil, não. Mas o que de verdade se foi tomando forma como um compromisso com a sociedade, com o desenvolvimento, com a formação de pessoas, com uma certa filosofia de trabalho, de vida. E eu tenho muita alegria com isso, porque Claves caminha, Senhor. Eles dizem que não, mas para me agradar, porque eu estou segura que caminha. Tiene competência, tem uma filosofia de trabalho, tem um compromisso, uma coisa que não falei, mas que também era um compromisso inicial. Começaríamos uma investigação e la terminaríamos no período estabelecido. Isso era uma das coisas que nos foi mais importante para nos dar confiabilidade, para conseguir plata. Em todas as instituições, todos sabem que esse é um grupo que trabalha, que empeça, termina em plazo estabelecido. Não? Então, enfim, que eu poderia haver feito muito mais? Creio que sim. haver feito melhor, com certeza, mas tentei fazer o possível, então me sinto feliz, assim, realizada, até do ponto de vista profissional, realizada. Estou segura que todavia não terminei minha carreira, estou trabalhando, investigando, coordenando investigações, orientando alunos, sendo editora-chefe da revista. Então, estou em uma dinâmica continuada de trabalho. Não? Mas o que veio até hoje, não? Essas são coisas muito, muito boas. Assim. E já, assim, uma última pergunta. Se tivesse que pensar, bueno, a ver, ¿Qué es lo que espero a futuro cerrar o dejar abierto o abrir o que quede de todo este camino que he hecho? Mira, yo creo que de Claves, si yo pudiera, porque yo no veo mucha cosa concreta para hacer lo que voy a decir ahora, sería expandir más para América Latina. ¿Por qué no lo veo concreto? Porque se busco financiamento em Brasil, o financiamento é sempre para
Brasil. E sempre que buscamos outros parceiros da América Latina, tínhamos que dizer-lhes, mira, te buscamos, pero busque plata para ser, entende? Então, é algo que não sei, haveria que OPAs, alguma instituição assim, ter um protagonismo maior, de dizer, vamos fazer um conjunto de grupos de investigação sobre o tema, não? Aunque Claves poderia coordenar isso, não necessariamente, poderia ser outros, pero a nível regional, digamos, mais supranacional. Então, esse é um desejo que me gostaria. Claves, nesse momento, nesse ano, conseguiu estabelecer-se como uma unidade da Escola Nacional de Saúde Pública, que não era, estava ligada à direção. Ser uma unidade é importante por ter vagas de pessoas para conseguir coisas institucionais que não conseguimos. Então, estou segura que isso vai significar que vamos a ter substitutos que eu não tenho. Quer dizer, eu estou porque quero, mas não tenho que estar porque falta. Não? Isso é muito importante. Da revista, eu tenho que pensar seriamente de ter uma pessoa cerca de mim, porque somos dois editores-chefes. Um trabalha com todo o processo de submissão e eu trabalho com o processo de editoração. Eu vou ter que ver uma pessoa que queira trabalhar comigo para deixar aí, porque esse é o medo que eu tenho. A revista se transformou numa coisa muito grande. Muito importante. Muito importante. E o risco de retroceder é possível. É possível, não? Então, essa é uma preocupação do ponto de vista profissional. Não? Bueno, quer agregar alguma coisa mais? Algo que lhe gostaria de dizer antes de que acabemos a entrevista? Mira, eu vou falar bem de mim. Claro. Não, porque aí perguntava se os prêmios e tal, não? Eu queria dizer de dois prêmios que me alegraram muito minha carreira. O primeiro é o prêmio, a Medalha da Saúde. Medalha, você disse medalha? A Medalha da Saúde, que me foi dada na época do governo Lula, como uma pessoa que promoveu a saúde pública no país. Porque eu fui presidente de Abrastambém, tá. E outra é lá no passado, que foi a Medalha de Direitos Humanos, dada também pela presidência da República, que é o maior prêmio de direitos humanos do país, não? Então, isso é assim. Eu digo que eu estou conseguindo muito mais do que mereço. Porque, sabe, aos poucos eu vou vendo que as pessoas vão reconhecendo. Não? E esses prêmios são assim, eu sempre digo que outra pessoa poderia haver ganho, ou melhor, com muito mais mérito que eu. Mas me foi dado, é uma recompensa e uma responsabilidade também. Não? Então, solamente isso, porque havia alguma coisa. Sim. Cecília, muchísimas gracias. Gracias. Muchas gracias.